mundo globalizado de hoje, o que nos assusta? O terrorismo, a violência urbana, a incerteza do futuro, a crise econômica. Sou Vera Mamed, professora de História, trabalho no Colégio Padre Manuel da Nóbrega e desenvolvi um trabalho com a turma 2002 do curso de formação geral, que eu chamo de aula atrativa, sobre os temas o nazismo, o terrorismo e a violência nos dias atuais aqui no Brasil. E nós abrimos um debate, conversamos bem naturalmente com os alunos, com a turma sugeriu o título do trabalho, Paz, o Clamor das Nações. Da turma 2002, um trabalho cujo título é A Paz, o Clamor das Nações. E é o que hoje nós estamos vendo mesmo. As nações estão clamando pela paz. O trabalho nosso é uma aula atrativa, não é um projeto. É uma aula atrativa em que podem acontecer imprevistos. Estamos dando apenas uma aula. Foi dado um texto para vocês lerem e vocês pesquisarem, né? E vocês trazerem também as figuras relativas aos temas. Muito obrigada pela participação de vocês. Gostei muito das fotos. Agora vamos dar início ao trabalho. Nosso trabalho é o Grito pela Paz. Tentaremos passar aqui alguns fatos que marcaram a história com muito sangue, dor e sofrimento de milhões de pessoas. É impossível passarmos todas as informações necessárias sobre um tema tão complexo em apenas uma aula. Fascismo, nazismo, Segunda Guerra Mundial, atentados terroristas, violência urbana e as mais diversas formas de intolerância nos dias atuais. O nazismo, surgido na Alemanha, fundamentou-se teoricamente no livro de Mein Kampf, Minha Luta, escrito pelo ex-cabo da Primeira Guerra Mundial, Adolf Hitler, em 1923, e transformou-se em seu programa efetivo de governo, em 1933. Na Itália, o fascismo se estruturou com Benito Mussolini, que ocupou o governo a partir de 1922. Essas doutrinas destacavam o totalitarismo, o nacionalismo exacerbado, o autoritarismo, o militarismo, o anticomunismo e etc. No caso alemão, havia ainda o antissemitismo, a perseguição racista aos judeus, justificada pela afirmação de que na Primeira Guerra Mundial os alemães tinham sido traídos pelos judeus marxistas, motivo da sua derrota. Além disso, segundo o nazismo, os judeus ameaçavam a edificação da grande raça ariana alemã. A repetição dessa mentira deu a ela forma de verdade. As razões que contribuíram para o êxito nazista na Alemanha são similares às do fascismo na Itália, agravadas pela derrota da Alemanha na Primeira Guerra e pela humilhação decorrente
pele branca deram origem à supremacia alfabética. Dessa forma, para que a supremacia racial alemã fosse conquistada pelo povo alemão, o governo de Hitler passou a pregar o ódio contra aqueles que impediam a pureza racial dentro do território alemão. Segundo o discurso nazista, os maiores culpados por impedir esse processo de eugenia étnica eram os ciganos, principalmente os judeus. Com isso, Hitler passou a perseguir e forçar o isolamento em gueto do povo judeu na Alemanha. Vale lembrar que os primeiros campos de concentração não foram construídos após o início da Segunda Guerra, em 1939, e sim, em 22 de março de 1933, poucas semanas depois da cessão de Hitler. A política antissemita já existia, porém, um plano secundário, o que seria menos importante. O alvo dos primeiros campos de concentração eram os adversários políticos, principalmente comunistas e social-democratas. A partir de 1933, teve início do cercamento de homossexuais, testemunhas de Jeová, cristãos, criminosos condenados, ciganos, prostitutas e pessoas sem residência fixa. Em 1938, os nazistas adotaram gradativa e intensamente medidas que acabaram com os direitos de Deus da vida econômica e social da Alemanha. Então, da sua importância histórico-religiosa, passaria a ser administrada pela própria ONU. O desenrolar dos acontecimentos resultantes da aceitação pela comunidade internacional do plano de partilha da Palestina, proposto pela ONU, levou árabes e judeus a se envolverem em vários conflitos, o que vem acontecendo até os dias atuais. O povo árabe segue a religião islâmica. A história dessa religião tem início com Maomé, que viveu na Península Arábia Saudita entre 570 e 632 d.C. Aos 40 anos, ele teve visões nas quais foram feitas revelações que acabaram dando origem ao livro sagrado Corão. Infelizmente, nós tivemos o Mateus, do grupo do terrorismo. Ele me perguntou: professor, eu posso trazer uma folha de jornal? Infelizmente, nós temos aqui o acontecimento de ontem em Nice, França. Mais um ato terrorista que ainda não foi assumido por nenhum grupo, mas a França viveu ontem momentos terríveis. O ato terrorista é um ato que pega civis, mata, e é uma coisa terrível. Eu não sei se vocês assistiram, viram na televisão ontem. Infelizmente, hoje nós temos uma manchete do terror. Por isso nós estamos fazendo esse trabalho de paz pelas nações. Obrigada. Como você já sabe, essa é a mais terrorismo. E vamos falar um pouco da origem do terrorismo, como surgiu o terrorismo. O terrorismo começou no século XIX, com um grupo de judeus radicais chamados sicários, que significa homens punhal, mais alto. Atacou judeus e não judeus que eram a favor do domínio romano. E também teve outra, uma seita. Depois de Cristo, teve uma
fiéis que querem destruir sua religião. Dessa forma, atacam muçulmanos e não muçulmanos, decapitações, crucificações e assassinatos em massa para aterrorizar seus inimigos. Os militantes se confessam no Corão para justificar seus atos, como trechos que incitam a golpear a cabeça dos infiéis. O líder da Al-Qaeda condenou as ações do Estado Islâmico em fevereiro do ano passado e advertiu ao califa que a brutalidade o faria perder o coração e a cabeça dos inimigos. O terceiro tema é a violência que nos cerca, o nosso medo diário, a situação econômica do Brasil, a violência contra a mulher e todo tipo de intolerância. O grupo 3 nos mostrará algumas cenas dessa realidade cruel. O estupro ofende a sanidade das mulheres, não só no povo possuído pelo prazer ou inverno da cultura do agressor, mas principalmente porque nós é a minha da única existência possível ao próprio corpo. A violência sexual é um fenômeno universal, em que não existe restrição de sexo, idade, étnico ou classe social. Embora atinja homens e mulheres, as mulheres são as principais vítimas em qualquer período de suas vidas. As mulheres jovens e adolescentes apresentam um risco mais elevado de sofrer esse tipo de agressão. Segundo o novo Anuário Brasileiro da Segurança Pública, o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, em 2014 foram registrados 47.643 casos de estupro em todo o país. O dado representa um estupro a cada 11 minutos. Segundo o relatório Estupro no Brasil, uma radiografia segundo os dados de saúde, enviada em 2014, 24% dos agressores das crianças são os próprios pais ou padrões, e 32% são amigos ou conhecidos das vítimas. O agressor desconhecido passa a configurar como principal autor do estupro à medida que a idade da vítima aumenta, respondendo por 61% dos casos de estupro da pessoa vítima. São grupos radicais que praticam terrorismo, gente. E
está espalhado no mundo inteiro. Então, nós estamos vivendo, vivemos esse fato horrível ontem em Paris, né? Em Nice, desculpe, tá? Já tivemos em Paris há bem pouco tempo, né? Morreram 100 e poucas pessoas. Agora, em Nice, que é uma zona nobre da França, e eles estavam exatamente comemorando a queda da Bastilha, no dia 14 de julho, que é comemorado a Revolução Francesa. Foi feita a Revolução Francesa e a queda da Bastilha é o símbolo, né, da liberdade, o símbolo da fraternidade, do respeito e transmitir dos seres humanos. Então eu vou perguntar uma coisa bem do nosso cotidiano hoje. A gente está às vésperas das Olimpíadas no Rio. Isso assusta vocês? Sim. Por que, gente? Por que assusta? Porque eu acho que, assim, como o Brasil vai ser o centro das atenções do mundo todo, eu acho que eles podem se juntar a todos, assim, a todos os turistas que podem visitar o nosso país. E já aproveitando que o Rio de Janeiro vai ser o centro das atenções, eles podem fazer como fizeram em Paris. Fazer um atentado, colocar as homens bombas ali no aeroporto, ou até em estádio de futebol, para matar várias pessoas como fizeram. É, alguém mais quer falar sobre terrorismo? Não? Eu concordo, tá? Embora o governo brasileiro tenha colocado ontem na televisão, eu ouvi, tá? Existe todo um aparato, né, do Exército e da Aeronáutica, da Força Nacional, todo um aparato para que isso não aconteça, gente. O problema que eu percebo desses grupos terroristas é o quê? Eles estão infiltrados dentro dos países. Então, um próprio brasileiro pode ser um terrorista. Na semana passada, olha só, foi interessante. Na semana passada, a inteligência francesa, não sei se vocês viram isso na televisão, tá? A inteligência francesa falou que poderia acontecer um atentado no Brasil feito por um brasileiro. E acabou acontecendo lá. Então vamos, eu acho que a gente tem que fazer rezar, né? Pedir ao Papai do Céu, né? Para que nos proteja, porque é complicado. Eles são muito bem distribuídos, eles estão infiltrados no mundo inteiro. Ok? Agora eu quero passar um outro tema que a gente tratou hoje, que é a violência dos dias atuais. Eu quero falar a linguagem de vocês, tá? Eu quero, porque eu tenho uma idade muito maior que a de vocês, e na minha idade, quando eu tinha a idade de vocês, eu chegava em casa a hora que eu queria. Eu vivia muito bem, tá, gente? E hoje eu percebo, eu tenho um filho de 35 anos que já tem medo, tá? Porque ele, antes sempre eu tinha medo, agora ele já tem medo, quer dizer, já está mais maduro, né? Aí eu quero perguntar a vocês assim, como é que vocês se sentem quando vocês têm que sair à noite para balada? Como é que é o lance? Como rola isso aí? Vai, balada, super animada. Como é que é isso aí? Eu sou super animada, só que para voltar tem que voltar acompanhada, então vou voltar de táxi, porque minha mãe tem medo e ela não tem como voltar. Agora eu quero perguntar ao outro aluno, a aluna já falou, né? Que é ter que voltar de táxi, a mãe fica assustada. Gente, eu tenho vergonha de falar, não, isso é a realidade, né? Vocês acham que a mãe tem medo, que a mãe marca a hora, ou que a mãe fica mexendo o saco no celular? Tudo bem, né? Por que que a mãe faz isso? Com medo de acontecer alguma coisa, né? Por quê? Porque existe a violência, não só sexual, né? O assédio sexual, a gente trabalhou muito essa questão, mas existe assalto, morte à toa, né? O cara assalta e mata, do nada.
Percebe? Então nós estamos vivendo um tempo ruim. Mas agora eu quero fazer uma pergunta última, né? Aí a gente vai ficar triste, vai viver triste, vai deixar de brincar, vai deixar de cantar, vai deixar de viver, gente? Claro que não. Claro que não. Vocês são jovens, têm a vida inteira pela frente, um caminho lindo, a seguir, são inteligentes, uma turma show de bola, né? Né? Vou bater uma palma, Heitor. Pessoas que querem mudar o mundo, tá bom? É isso que eu espero.